Oh my gentle Jesus, do you see those dogs? Me and Tekanina, we love those. Oh. It's something about the shows, make them take off their clothes like. Galera, vou compartilhar com vocês aqui um pack de ruas de GTA V para GTA San Andreas. São três versões que eu vou estar compartilhando com vocês de pack de ruas, né? Na verdade são cinco packs, né? Outros dois packs são apenas de texturas, mas eu vou deixar separado aí para vocês como pack de ruas, né? Três packs de ruas, três versões que vocês podem estar escolhendo, e depois eu posto o dois packs de texturas aí separado. Então eu vou deixar esta versão que eu estou demonstrando aqui como a V1, a primeira versão, feito pelo M7, abreviação lá do nome dele. Vou deixar na descrição aí o nome dos autores, tudo. É como vocês já estão vendo aí, ó, as ruas com as texturas. Pra ficar igual estilo a GTA V, né? No seu GTA San Andreas. Olha só que bacana as ruas, ó. E é somente as ruas. Esta primeira versão, a V1, é muito leve, é a mais leve de todas, né? Foi a primeira versão feita aí pelo grupo aí, pela M7. Com várias pessoas. Então, para quem está procurando um pack de ruas de GTA V, olha só, que tem como característica aqui principal essas ruas aqui, como vocês já estão vendo. Olha só, as calçadas, ó, são bem diferenciadas, ó. Tem essa parte da grama quadrada e aqui a parte de cimento aqui. Essa daqui é a primeira versão, V1, então ela é bem básica essa textura, que é para manter o GTA bem leve. Quem procura texturas leves para estar utilizando um PC leve ou um notebook, talvez até Android, não sei ainda, né, porque eu ainda não estou mexendo na parte de Android, mas talvez até sirva também, que é bem leve, né, só as ruas. E as ruas são bem variadas, como vocês já estão vendo aqui, ó, estou numa parte com asfalto, que tem essas duas faixas amarelas com as tartaruguinhas quadradinhas aqui, e tem faixas brancas aqui, essas faixas brancas, né? E isto varia de pack para pack, né? Das outras duas versões, a segunda versão e a terceira, que eu vou estar postando logo em seguida. Essa primeira aqui, ó, vocês veem que é a faixa de pedestre aqui, onde eu estou. Nas outras versões elas mudam, fica aquelas faixas vermelhas lá, mais avermelhada que nas outras versões eu demonstro. E conforme você vai passando aqui, olha aqui, ó, já tem a parte vermelha, ó. Então, uns quadrados vermelhos, como se fosse um metal, né, a divisória, ó. Aí varia de localização do mapa, ó. Vai variando, tá vendo? As calçadas também vai variando, são bem leves as calçadas, ó. É quase que simples, né? Mas só para deixar bem no estilo de GTA V, bem leve, leve mesmo. Você utiliza o mod Loader para instalar, que já vou deixar no esquema aí para vocês que forem fazer download aí. Já tá facinho. As pastinhas só adicionar dentro da pasta do modular, que nem eu vou demonstrar agora para vocês. Olha aqui, ó, já temos outro estilo de estrada, ó, de asfalto na rua.
Tá vendo? Já é diferenciado. Essas faixas amarelas dos dois lados. E por aí vai. Então, nesse parque é somente as ruas. Caso você queira estar adicionando essas ruas aqui em cima de algum parque que já tenha textura. Então, vocês vejam até o meu vídeo do tutorial de mod load, é lá que eu explico mais ou menos como você pode estar instalando, né? Ou aumentando a porcentagem, né? No menu do mod load. Aqui já tem umas partes que parece que continua originais, as ruas, ó. Tá? Porque aqui já é uma outra região, vai alterar mesmo a região de Los Santos. Este pack, né? Somente Los Santos. Mas aqui na região de Los Santos, ó. Olha aqui, ó. E aqui já muda para outro estilo de rua, ó. Tá vendo? Já é outro tipo de rua. Don't make this any nastier, lady. O asfalto já mudou. É bem variado. Branco, cinza, vai variando bastante, ó, o asfalto. Muito legal, bem leve, hein? Aqui também já tem mais outro tipo de asfalto, ó. Vai bem variando junto com as calçadas. Depois da ponte já é outra cidade, então não é alterado, ó. A cidade após a ponte aqui. Aí, conforme você já vem aqui, ó, já termina aqui a textura, né? Porque aqui já é outra cidade, já é outra área do mapa, então já não tem muito a ver. E nem aqui também, ó, que já tem as texturas que terminam por aqui na ponte também. Aí pra lá já é outra região, country. Que é a região country aqui, o região mais rural, não é mais urbano. Então é somente aqui mesmo. E é isso aí, galera. Quem quiser um parque o mais leve de todos, de ruas, não é texturas, é de ruas. Não é texturas de casa não, tá? Texturas de casa assim e gramas e asfalto, eu posto logo em seguida esse vídeo. Uma curva aqui na região da praia para vocês verem todas as ruas. O carro aqui tá meio difícil de controlar, mas vou mostrar aqui rapidamente, ó. Olha que já mudou de novo, ó. É bem variável. A grama nova aqui também, ó, algumas partes da grama que acompanha as rodovias aí, as ruas, também são novas, alteradas. E as partes das calçadas aqui, ó, os pisos, ó, mais de concreto branco, ó, para acompanhar também. E é isso aí, galera. Se quiser o packzinho aí bacaninha de atestado garantido, sem erro nenhum, pode estar baixando aí do meu blog. Caso você tenha outros modelos aí, pode testar esse aqui também, ó. Olha só que bacana. E adiciona ao seu mod loader aí também, que é para ter um funcionamento bem mais garantido. Só ver o vídeo tutorial que eu vou deixar na descrição aí. E já era. Opa. Beleza, então, galera. Olha aqui, ó. Já modifica aqui também, ó, o novo tipo de rua. Também tá bem legal. But I'm a Democrat. Já não tem nem sinalização aqui no asfalto. É um asfalto mais surrado, mais velho. É isso aí. Beleza, então, galera. Então, fui. Oh man, how'd you not see me?